Cris. Eu amei a ideia. Eu vou acompanhar todos os capítulos. Comunidades Amigos. Esse projeto vai ser muito legal. Para você vender, você tem que gerar volume. Como é que vai ser esse processo? Você consegue atender todo dia? São 700 milhões de reais consumidos aqui. Esse teu negócio tem lucro, certo? Vem comigo.